Fala pessoal, começando mais vídeo com vocês nessa quarta-feira, sim, quarta-feira. Quarta-feira é um dia que tá ligado, né, velho? É depois de terça e antes de quinta, velho. Então é o seguinte, aí você fala pra mim, eu quero ver aquele carro que você montou, que até agora eu não vi, realmente nem eu vi ainda. Então, o que que eu já fiz? Já deixei ele aqui, tá ligado? Já deixei ele abertinho pra gente dar uma conferida certinho nesse carro, mano. Se liga como é que tá. Tá uma arranhadinha aqui? Né, vim pra cá, deu uma merdinha, né? Mas tá tranquilo. Vamos olhar o interior desse carro por aqui, mano. Olha como é que tá o interior. Será que eu vou fazer? É o seguinte: eu vou puxar o celular, que eu fiquei sabendo que tem conta, tá ligado? Vou botar uma câmera. Se liga. Tananana. Com o zoom da câmera, olha como é que tá por dentro do carro, velho. Vou dar um zoom gigantesco, ó. Melhor que isso aí é impossível. Olha só. Olha como é que tá o detalhe por dentro do carro. Um volantezinho diferenciado. Tem um radinho ali. Tem uma bateria interna, aparentemente. Aquilo ali é uma bateria, parece, né? Medidor de velocidade, tudo certinho. Os canão ali, ó. Na lado direito ali, os canão de ar, né? Pra poder entrar certinho. Agora eu vou mostrar um pouquinho mais pra trás ali do carro. Vou ter que ficar numa posição boa aqui, ó. Acho que aqui dá de boa, né? Aqui tá de boa. Aí, assim, ó. Olha a parte de trás. Aqui é o banco, né? Vocês estão vendo, ninguém é cego. Dois escapamentos de ar ali, ó. Aqui embaixo tem um CO2, extintor, né? Um extintor, aqui um nitro. E ali pra trás a gente vai abrir o capô pra poder ver melhor, velho. Então já deu pra ver um pouquinho melhor aqui. Tá gostando do carrinho? Já deixa aquele like já no início, velho. Deixa o like, se inscreve no canal aí, que vai ajuda pra caramba isso aí. Deixa eu guardar aqui. Agora deixa eu abrir a parte de trás. Deixa eu abrir o carro aqui, né? Quer dizer, já tá aberto, mas eu tenho que abrir ele. Calma aí. Consigo. Aí, ó, vamos dar uma olhadinha no porta-mala aqui, ó. Aqui eu não sei se eu vou conseguir puxar o celular. Olha só a parte de trás aqui como é que tá, mano. Botamos umas paradinhas de escapamento de ar ali, ó. Tomou quase tudo aqui na frente, velho. A parte da frente ou na parte de trás, ó. Não tá nada, nem, né, dá quase nem pra botar nada aqui atrás, né? Até porque esse carro não vai botar nada aqui, né? É só pra corrida mesmo. Deixa eu vazar daqui. Agora é o principal, que é o motor, né? Vamos dar uma olhadinha no motorzão. Tananã. Olha nesse motorzão. Pô, o motorzão tá contra o sol, mano. Calma aí, calma aí. Vamos botar ele a favor do sol, velho. Agora sim, é isso que eu quero ver, mano. Quero ver o bichinho estralando, mano. Olha esse motor, velho. Ah, não repara aquele arranhãozinho ali, não, mano. Arranhãozinho a gente conserta depois. Mano, olha esse motorzão, velho. Olha isso aqui, mano. Essa corrente aqui exposta, tá ligado? Olha o bloco do motor, pô, a cor parece igualzinha do carro, mano. Se liga. Filtro de ar aqui. A bateriazinha do lado. É muito bem detalhado esse carro, velho. Olha isso, mano. Rodinha top também. Vou dar uma olhadinha melhor na rodinha ali. Deixa eu ver aqui. Os rodão. Rodão. Rodão top também, hein? Pegamos essa aqui, que dá pra ver mais uma corzinha parecida com a cor do carro também, ó. A calota ali. A saiazinha quase encostando no chão. É, deu pra ver bastante detalhe, ó. Aqui aquelas furação pra dar uma diferenciada. Ah, gostei pra caramba desse carro, velho. Gostei demais. A asa aqui, ó. Asinha, traseira top. Esse canhão de descarga, mano. Esse canhão de descarga também é top, velho. Olha o tamanhozão do bicho, mano. Olha a largura disso aqui. Dá uns estralos gigantescos na rua, velho. Agora chega de mostrar o carro e vamos testar. Vamos testar o carrinho. Deixa eu tirar o celular da minha mão. Barra capô. Eu vou descalço mesmo, tá ligado? Vamos testar descalço aqui. Só que a gente tem que ficar esperto, porque sempre tem uns caras querendo pegar nós, né? Vocês estão ligados, né? Ainda mais depois daquele negócio lá. Eu não sei se vocês descobriram, tá ligado? Quem foi que fez. Eu acho que não, né? Que foi muito bem feito, mano. Eu não sei. Não sei se o outro parceiro dele viu ele sendo pego pelos caras lá, né? Do outro comando lá. Mas vamos dar uma andadinha por aqui, mano. Vou aproveitar, né, tio? Vou dar aqueles driftzinhos doido. Eita, nós, hein? Só tem que aprender a dar drift, mano. Vou tirar um pouquinho pra trás aqui, ó. Eu só tenho que aprender a dar drift, mano. Eu não sei fazer drift ainda. Só um pouquinho. A gente tem que ir treinando, né? Ó, o estralão, ó, os estralos. Ó. Olha os canos de descarga dando estralão. Tá. Que isso, mano.
Ô, o cara que fala que esse carro aqui tá feio, mano, você tá de brincadeira, hein, velho? Olha que top, velho, você tá ficando doido. Parada é o seguinte: eu tirei o Porsche lá, só que ainda não comprei a parada, né? Os caras me falaram que ia me vender mais barato, correto? Vou aproveitar que a gente já tá aqui na reta, né, mano? Pô, mas antes. Não, vou voltar ali na casa rapidão, rapidão. Antes de ir pra lá. É que já tem um tempinho já, né, mano? Que eu tenho que fazer uma paradinha e não fiz ainda ali na casa. Tá ligado? Dá mais nesse solzão. Vou voltar ali rapidão. Que se não for nesse solzão, eu não sei quando é que vai ser, né? Os caras iam me vender mais barato a parada. Só que lá dá pra fazer customização nas armas, velho. E aí, com os caras, eu tenho certeza que não vai dar pra dar customizada, mano. Posso tentar perguntar a eles isso, tá ligado? Deixa eu desligar aqui a luzinha de trás aqui. Deixa eu deixar meu carrinho aqui parado, tranquilamente. Pronto, tranquei o veículo. Pode deixar ele aqui fora mesmo. E eu vou passar até aqui por trás aqui, ó. Por quê, mano? Porque a gente já vai pular uma piscininha, né, mano? Porra, nesse solzão aqui, você acha que eu não vou fazer isso não, velho? Não, dá um miguezinho aqui, né? Aí, ó. Ah, não, não, não. Pular é igual gente, mano. Pula igual gente. Aí. Aí, carai. Ah, vamos ver quanto tempo que eu consigo ficar debaixo d'água agora, velho. Treinei bastante, hein? Vamos ver, ó. 3, 2, 1. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 segundos, já tô melhorando. 12 segundos é um pulmão bom, velho. 12 segundos, pô, velho. 12 segundos dá pra, tá ligado? Viajar até a lua e voltar, mano. Falar que é mentira. Ó. Eita, nós. Quase que bate cabeça ali, naquela paradinha ali, velho. Pulo de óculos mesmo. O óculos você tá vendo que é bom, que ele nem sai, velho. Agora vamos passar a sauna aqui. De boa, na sala eu consigo, ó. Um, dois, três, quatro, 17. 17. Porra, 17, mano, tá bom, hein? 17 foi boa, hein, velho? Tá tranquilo, tranquilidade. Agora só vamos ali embaixo rapidinho. No campinho de. Nossa, eu vou queimar meu pé ali, né? Mas fazer o quê, né? Vou dar uma corridinha aqui na casa, né, mano? Vou dar umas duas voltinhas aqui em volta da quadra, só pra pegar o pique, né, velho? Pô, o jogo deveria ter isso há muito tempo, mano. Isso deve ser a coisa mais simples do mundo, velho. Botar um sistema de estamina pro cara poder recuperar mais rápido quando estiver correndo, sei lá, alguma coisa assim, né, velho? Uma coisa, fazer algum esporte. É foda, mano. O ruim do GTA RP, isso no MTA também, velho. É que os caras roubam muito as paradas dos outros, mano. Aí o que que acontece? O cara leva 3, 4 meses pra desenvolver alguma coisa, ele vende um e um idiota vai distribuir pra todo mundo. Ou seja, aquele cara não vai criar mais, mano. Que toma muito tempo, o cara não ganha nada em cima disso. Aí é osso, né, velho? Aí a comunidade mata ela mesmo, tá ligado? Aí fica difícil ter uma inovação no RP. Tanto pros ambos os lados, né? No MTA também e no GTA também. GTA é muito também. Então tá de boa. Vamos lá em cima trocar de roupa. E vamos lá ver se você comprar a paradinha lá. Já dá uma equipadinha. Vamos ver como é que vai ficar. Ah, vou pegar um verdinho, né, mano? Vou pegar um verdinho, tá ligado? Vou pegar uma roupinha verde, de boa. Ah, deixa eu fazer a ligação lá pros caras. Deixa eu ver se eles conseguem customizar, velho. Ah, deixa eu ver se tem alguém também, estilista. Tem alguém? Calma aí, ligar telefone. Estilista, ligar. Não, não tá aí. Ligar, vamos ver aqui. Ah, Paraíba. Paraíba tá, vamos ver. O Paraíba tá aí, mano. Deixa eu ver aqui o um negócio aqui. Mandar uma mensagem pra ele aqui pra ele dar uma passada lá na concessionária. Então vamos descer lá, velho. Vamos descer lá, pô. Tem que pegar uma roupa. Nossa, essa roupinha acho que combinou certinho, né, com esse carro, né, velho? Vamos dar uma olhadinha? Ah, acho que combinou sim, mano. Eu vou só levar esse carro depois no mecânico, só pra ele dar uma consertada nessa pinturinha que tá ali do lado. Que, né, não vale a pena ficar com essa parada assim ainda, né, velho? Ô, rua deserta. Tomara que isso aqui mude semana que vem ou na outra semana, velho. Eles estão mexendo no servidor, vamos ver. Opa, mexeu, mandou mensagem. Já tô aqui. Chegando, já mandei mensagem pro cara, já tô chegando lá. Mano, esse bichinho aqui, olha aquele canão de descarga ali, só dando estouro, ó. Tá. Que isso? Chegando aqui, normalmente ele já tá lá atrás. Cadê ele? Ah, tá ali atrás, falei. Chegou ele, já tem ele mais um ali. Senhor, boa tarde.
Boa tarde, boa tarde. E aí, seu canhão, tranquilo? Tranquilo, tranquilo. Rapaz, tá com você? Tá comigo aí, é um dos nossos aliados aí, seu. Entendi, entendi. Cheguei a conversar com você rapidão. E aí? E aí, seu canhão? Quem é esse rapaz aí? Esse rapaz aí Peninha. é Peninha. um dos que eu Ah, queria que o senhor pegasse o telefone dele também para poder. rapaz. Rapaz, se for o Peninha, Peninha, eu já tentei o telefone dele aqui, mano. Então, Já eu. tem, já tem. Isso que eu falei pra ele. Ah, pode Tranquilo, crer, aí. mano. Aí Caralho, entrou fica. nessa vida aí mesmo, mano? Entrei, tio. Sou dançarina e entrei na vida, essa vida aí. Tá ligado, né? Você é Se bem que eu dançarino já não de dá nada, noite? né? É só Oi? disfarce, eu tenho. De noite você é dançarino? Eita, aí sim, hein? Jéssica. Ah, você é a Jéssica Pina. Jéssica, né? Jéssica Pina. Pode crer, pode crer. Isso aí Então, mesmo. vamos falar uma coisa séria agora. É o seguinte, seu Tenho. É, Fala aí. como eu vim aqui mais para a gente estar trocando uma ideia. Não sei se o senhor está sabendo, mas aquele nosso chefe lá, ele acabou saindo da nossa facção lá. Não sei por que o motivo. Então, agora que é o novo chefe lá sou eu. Ô louco, E como eu já assim, ô? O tava. cara saiu do nada? Eu acho, tipo, acho que ele tava tendo várias ameaças aí, eu descobri quem ele era, entendeu? Ih, rapaz, E ele tem quebra. família e tudo, e tava com medo de acontecer Será que alguma foi por causa coisa daquela com ele. parada lá? Não, não foi por causa daquilo, não, que o senhor sabe que ali foi um negócio bem feito. Sim, por isso, por Entendeu? isso. Tá tranquilo, nessa parte aí é tranquilo. Agora, talvez, como ele era um cara que era tipo, arrumava dinheiro emprestado, essas coisas aí, né? O senhor sabe como é que é. Às vezes mexe com uma pessoa, a pessoa vai investigando você até chegar onde eles querem. Entendi, entendi. Aí ficou difícil dele estar andando na cidade aí de cara limpa, entendeu? Pode crer. Aí agora você tá tomando conta lá do local. É, tá tomando conta lá. A gente vai fazer o possível aí pra gente Fica tá olhando tá pra lá, olhando pra em mim, mano. segurança aí, tá com o senhor. E outra coisa, eu tava vendo aí que de vez em quando eu dou uma passada aqui na concessionária e eu vejo que tá passando uns caras aí meio estranho. E o que eu tô querendo fazer, seu Tonho, é a gente acabar de vez por toda com esses caras aí, entendeu? Aqueles caras lá. É. Tô Mas querendo. aí, você Deixa tem eu ver homem se. suficiente pra fazer Calma aí, isso? calma aí. Deixa eu só ver aqui fora aqui se tem alguém aqui. Esses homens, esses caras que vocês estão falando, é aqueles azulzinhos? Né, deve ser, Aí é o seguinte, é o azulzinho mesmo. né? É os azulzinhos, porque lá no, quando eu trabalho lá, eles ficam atormentando as dançarinas lá. Sim, não, mas a gente vai fazer um serviço bem feito, entendeu? A gente vai estar. Cada um que a gente for tirando da a vida dele aí, que é o que eu pretendo fazer, porque esse negócio aí de conversar com esses caras aí não dá certo, não. É fuder logo a vida deles e acabou, entendeu? Pode crer. Então eu tô pensando em, tipo, a gente tá andando aí tranquilamente, se fazendo que não tá sabendo de nada. Quando vê um, é colocar no carro e levar pra favela e mata ele lá. Pode crer, pode crer. Entendeu? Mas vocês têm pessoal suficiente pra fazer isso? Tem sim. E outra, seu Tonhão, é o seguinte, eu não vou estar aqui como o senhor fez um contrato com a gente. É tipo, eu sabendo que tá acontecendo essas coisas aí, nós vamos ficar só olhando, não. A gente tem que tomar uma providência mais rápido possível, entendeu? Aí é com vocês, mano, tá tranquilo. Então, a parada é a seguinte, eu tinha combinado com o rapaz lá que saiu que eu ia tá vendo uma arminha aí, tá ligado? Que eu tirei o porte, né? Tinha que comprar uma aí. Se o senhor quiser, eu tenho uma lá na Então, minha mas casa aí já é a pra mim. questão, mano. Eu tô querendo comprar uma personalizada, você vai ter? Tenho sim. Tenho personalizado e tenho essas comuns aí, né? Tô Tem tudo ligado, mano. certinho lá, você tem. Tudo legalizadinho, né? Legalizadinho, tudo Mas como é que a certinho. gente faz pra ver isso aí, mano? Se o senhor querendo, na minha casa ali eu tenho uma comum, não é? Não é essas, como se diz aí, a gíria dos caras aí de luxo, não. Eu tenho uma simples lá. Se o senhor quiser ficar com ela até eu tá pegando essa aí que o senhor tá querendo. É, mas aí eu tava querendo ela pra, tá ligado? Que eu vou ter que tá usando hoje. Não, já vai ficar com ela. Eu vou buscar lá em casa agora, se o senhor Não, quiser. mas aí eu tava querendo uma diferenciada, velho. Pronto, quer ir lá? O senhor quer ir lá na favela lá? O senhor tá dando uma olhada lá? Vamos lá, dar uma olhadinha. Bora Dependendo. lá. Se estão com alguma coisa de legal aí, não, né? Não, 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 não. nós andamos sossegados. Tranquilo, Tem, tranquilo. é como Fica bom. aquela história, o cara não pode vacilar não, que o Ei, senhor tá sabe. com a mãozinha de mecânico ainda não? Pra dar um trato nesse carro aqui. Putz, eu fui demitido.
Aí que é, perdeu os equipamentos tudo. Perdi. Pô, sem querer dar uma arranhada, olha a merda que eu fiz no carro. Cadê? Carro novinho aqui. Putz, Dá deixa eu uma atravessar arranhadinha. pro outro lado. Depois eu dou Seu um carro é conserto, lindo, tá? pô. Não, o carro é bonito, velho. Esse cara é. Vou deixar ele aqui, vou com o carro de vocês aqui. Pode Pode ser, crer. pode ser. Tranca ele, pelo amor de Deus. É, deixa eu É, dar uma olhadinha tranca aí aqui. que os caras aqui estão roubando mais do que rouba Ah, eu ladrão de sei galinha. disso. Já foi roubado. Vou fazer o seguinte, vou guardar esse carro lá, mano. Vou ali na garagem ali. Guardar o carro lá que é mais fácil, mano. Vou deixar esse carro parado ali não, filho. Vamos lá ver a parada que ele tem, mano. Se for mais baratinha, se não for maneirinha, eu vou voltar aqui e vou comprar uma pra mim. Chegando aqui na garagemzinha, de boa. Guardei o carrinho. Já entra ali atrás. A favela tá tranquila hoje? Pelo jeito, a hora que a gente foi lá tava. É, Agora tranquilo. não. Tranquilinho lá. Lá é tranquilo lá, Sapanhão. Fui lá uma vez lá procurar vocês lá, não tinha ninguém, ó. Ah, devagar aí. Se Ixi. mandar parar, meu Deus do céu, olha a polícia lá. A gente tava lá agora e viemos pra cidade aqui agora. Pode crer. Aí. É, tranquilamente, se eu pegar. Onde é que é a casa? É aqui mesmo? É, aqui ó, deixa eu só ver aqui um. E essa motona aí? Aqui é da nossa facção, pode dar uma voltinha se quiser. A chave Ah, tá tá no tranquilo, contato. tá tranquilo. E você já tá com armamento bom aí pra tá pegando esses caras? Sim, eu vou pegar um ali só pro senhor tá dando uma olhada. Pode crer, Ô, pode seu crer. Tonhão, deixa eu passar essa arma logo pro senhor. Deixa eu dar uma olhadinha nela aí. Mas vamos ali pra trás ali, mano. Se a polícia quiser vir pra Não, trás. aqui é tranquilo aqui. Aqui eles são meio cabreiros de entrar aqui. Entendi. Mesmo assim eu vou ali pra trás, mano. Testa ela aí, seu Tonhão. Tá, eu vou aqui pra trás aqui dar uma olhada. Mesmo assim eu não vou me arriscar não, tá ligado? Vai que tem um vigia dentro de alguma casinha dessa aí, mano. O ruim que aqui sempre tem leão, essas paradas, né, velho? E ficar esperto também, mano. E aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui. A vintage. Olha só, mano. Ela é. Porra, que não dá pra ver direito. Mas ela tem alguns desenhos diferenciados, velho. Mas eu não gostei muito, tá ligado? Ela não tem um silenciadorzinho, pá, tá ligado? O que eu tô querendo é umas paradas bem diferenciadas, mano. Deixa eu ver com eles aqui. E aí, seu Tonhão, testou a bicha? Testei ainda não, mas tipo aqui, essa Ah. aqui é licenciada mesmo? É, aí é. Tem essa daí que ela é a mais. É uma arma, como se diz, de luxo, seu Tonhão. Pra quem tem porte, é tranquilamente, aí pode usar. Pode crer. Entendeu? Ela é uma arma um pouco mais cara, mas é linda. E tem É. aquela outra mais simples, entendeu? Pode dar uns Entendi. tiros aí, seu Tonhão. Pode dar uns tiros aí antes se eu quiser aí Que a polícia não tem nesses coragem, pneus não. aí. Deixa eu ver aqui. Bate naquelas Nessa. caixas ali. Pode atirar nessas caixas aí, tranquilo aí. Vamos ver se ela é boa mesmo, essa bichinha aqui. Vamos ver. É, a bichinha. Bichinha boa mesmo, mano. E potente, viu, seu Tonhão? Aí. Quanto que tá essa daqui? Essa daí tá 50 mil, seu Tonhão. 50 mil? É, aí é o preço que a gente já tá pegando de lá, entendeu? Aí não tem Entendi. nenhum custo de imposto nenhum aí, é o preço que a gente tá pegando de lá. E essa daqui na loja, quanto mais ou menos? Essa daí na loja eu acho que ela é uns 130, 140 mil. Tá, porra, mano. É. Vou tentar fazer esse preço aí pro senhor, que é como se diz aquela história, a gente só chega lá. E como nós pega de muitas, entendeu? Não pega só uma. No mínimo a gente pega 20, 30. Então sai Entendi. desse precinho aí. É, então acho que eu vou. Pelo valor. Você tá garantindo pra mim que essa daqui eu Essa posso daqui eu ter, né? posso ter, né? É, primeira aí, pode. Pode ser. A única arma que o senhor não pode usar, que eu já fui um ex-militar aí. Não sei se o senhor entende. Sim. É uma pistola combate. Aquela lá, aquela de militar, o senhor não pode nem sonhar em pegar ela. Mas o restante é comum, entendeu? Pode crer. Porque ali E é. você consegue dar um complemento nas balas aqui, ficar com 36? Sim. Eu tô com 23 balas aqui. Eu pegar 13 no caso. Pronto, Exatamente. pega ali. 13 balas. A gente já sai aqui já com a arminha no colo. Polícia bateu, opa, é minha. Pode verificar, tem um porte. É, tiozão. O bagulho é doido, filho. É, a favelinha aqui tá tranquila mesmo, mano. Mexi os disparinhos ali, não deu nada, velho. Vamos ver ele se Aí ele agora pegou ali sim. agora certinho.
Agora vamos botar as balinhas aqui, mano. É, porque ela é um pouco diferenciada. Pode dar uns tiros aí, seu Tonho, que eu tenho mais um bocado aqui. Pode ficar à vontade aí. Ah, tá tranquilo, tá tranquilo, tá tranquilo. É que eu já vou treinar depois lá na loja de tiro lá, tá ligado? Sim, sim. Tem uns alvos lá. Compro mais umas balinhas a mais e meto bala. Ok, deixa eu estar guardando essa arma aqui pra gente poder estar saindo. Exatamente, é melhor. Vou vazar, né, tio? Eu não vou ficar aqui na favela muito tempo não, que isso aqui é perigoso, mano. Já comprei que tinha que comprar. Já vai aqui. Já? Vamos passar lá que eu vou pegar o dinheiro lá no banco lá. Beleza, esperar descer aí. Passar o dinheiro pra ele lá no banco lá, já dou certinho, mano. Aí, ó, de boa. Tranquilamente, o carrinho já vi mostrando o carrinho tudo que tinha que mostrar nele. Depois a gente vai dar um treininho ainda. Compramos já a paradinha que tinha que comprar. Na casa? É, ele foi guardar ali uma. Ah, tá. Então o que é que eu vou fazer? Eu já vou deletar o outro rapaz que tava aqui, que é o estilista. Tá, vamos voltar pra cidade lá. E lá no banco eu vou puxar a grana pra ele. Tá ligado? 50, então eu já vou dar na mão dele mesmo, velho. Sem transferência pra não ter registro. Aí. Vai ter uns carros lá na frente. Deixa eu pegar a grana aqui pros caras aqui. Os 50, né? Eu vou passar pra ele e já deposita na conta dele aí, mano. Deposita aí. Dá caroninha ali de volta ali pra garagem. Bora, nós vamos lá agora. Aí, pronto, já foi pago ali. Deixei na mão dele, já depositou de novo. Tá tranquilo, mano. Deixa, fiquei safe. Aí, seu Tonhão. Eu? O senhor vai querer que ele já fique com o senhor aí? Como é que o senhor acha? O que é que o senhor acha? Cara, por agora não, agora não. Eu tenho o número dele aqui. Pronto. Dele aqui, quando eu precisar eu dou um toquezinho. Qualquer coisa, só dá o toque aí que a gente tá aí. Tranquilo, tranquilo. Vou ficar ali na garagem. Então é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado. Então deixa aquele like, compartilha. Valeu, falou. E fui, velho.